Pra lá, lá em... Salve, salve, rapaziada. Começando mais um vídeo pra vocês aqui. Começou a gravar o vídeo aqui, o cara começa a contar mentira aqui do lado, aqui, ó. E hoje vamos gravar o Brunão, né? Quanto tempo? Beleza? Quanto tempo pra poder gravar esse carro? Só fala que vai e nunca vai, né? E agora? Tempo, filho. Você é louco, e hoje vai mostrar todos os detalhes dele, que você é louco. Desde quando ele falou que ia gravar, acho que não tinha metade do que você fez hoje aí, né, mano? Evoluiu um pouco. Um pouquinho. E faz quanto tempo que você tá com esse carro, mano? Bonatinho, vai fazer o quê? Um ano? Não, uns 2 anos. Cara. 2 anos? Uns 2 anos, né? E você pegou original? Originalzão, não tinha original? Nada. Nada. Nada? Nem baixo tava? Não tinha nada. Nada, rodinha 13. Tinha coisa pra fazer nele, cara. Sim. Não tinha nem tampão de porta. Era zoadão mesmo, sim, né? Aí foi montando aos pouquinhos, né? Aos pouquinhos foi fazendo. É isso aí, rapaziada. Olha aí. Tá tudo com o BX. E aqui, não no Mega Live, quem tá roubando a cena dele aqui é ele, né? Ele vai contar tudo o porquê que tá roubando a cena. O que que você fez nele primeiramente aí, quando você começou a mexer nele aí? Cara, primeiro foi a altura, né? Coloquei, sim, suspensão ar nele primeiro e rodinha 3, original. Depois fui para as 15. Sim. Das 15 agora pulei para 17, tirei a ar, coloquei na uma molinha aí. Uma molinha? É 17? Pizza. Achei que era 18. É 17. 17? Você é louco, ficou grandona com a caixa dele ali. Mas aí... é louco. Depois, vamos ver, reg top, a interna. Nossa, olha aqui, o reg top. Ele mandou uma mensagem pra mim, vou cortar o teto. Falei, mentira. Daqui a pouco ele mandou o vídeo com a lixadeira lá, rapaziada. Olha aqui. Trampo pra fazer, mano? Mano, ah, dá um pouquinho. Dá um pouquinho, mas né? Nada que nós não dá conta, né? Sim. Não é tão difícil assim. É louco, chegou, meteu a lixadeira aqui, ó. Olha lá. E o tetinho funcional, abre funcional. E fecha, não molha. Não molha nada, mano. De embaixo de chuva. Você é louco. Olha isso aqui, rapaziada. Eu fiz porta-mala também. Porta-mala aqui você já fez bem diferente de tudo, né, mano? Errado. Olha lá. Olha o diferencial, rapaziada. Ó. Tem a quinta roda, né? Tem a quinta roda e faz ela girar ainda, velho. Não é que é ruim, olha aqui. Você aproveitou o quê? A estrutura que você fez aqui dentro. Pra travar as caixas. Aqui no meio você pôs aqui, é um... Um rolamento, um, né? Rolamento, o cubo. Normal, como se fosse de roda ali. Isso. É, a roda ali já era. Não tem muito segredo. Não. Parece que é um trampo assim, que você é louco aí. É coisa simples, cara. É mesmo? É. Simplesinho. E aqui é tudo feito em casa, né, mano? Tudo feito em tudo casa. Enfeitado. Foi tudo que você que fez praticamente, né? Você é louco, o bicho é doido. O torninho, banco do Subaru. Do Subaru, mano. Você é louco, olha isso. Olha isso, rapaziada. Banco de Subaru, um BX. De onde surgiu a ideia de botar esses bancos? Ah, isso aí foi... Aconteceu, né, mano? Oportunidade. Olha lá. A rodinha dele não tem o que não passa ali, que não gira a rodinha dele lá. Apareceu, né? Foi lá, comprou, né? Num precinho acessível. Sim, apareceu a oportunidade ali. Aí compramos. Nem aí. Sabia se ia dar certo ou não. Você já tinha uma noção que era certo? Não, tava no gol quadrado. Ah, já entendi. Peguei, ele tava no outro gol quadrado. Então, tipo, já sabia que dava certo. Uhum. Peguei, daí a adaptação foi bem simples, fácil. Sim. Quer adaptar o trilho aqui, alguma coisa? Porque já veio, tipo, tudo pronto pra pôr, né? Ah, tá no quadrado, é no padrão. Só chegar e parafusar no soalho. Entendi. Parafusei e já era, tá aí. Você é louco, olha isso, rapaziada. O bagulho ficou top, hein? Diferenciado, olha isso. É que nós ia gravar à noite, não consegui gravar à noite, tava tendo muito som. Mas olha aqui, ó. Por dentro, acabamento vermelho. Botou até LED em volta, dentro. Vou botar uma parte do vídeo que a gente fez ontem à noite aqui, que... O bagulho roubou a cena ontem, né, mano? Não tinha um que passava aqui. Não, e ele tudo aceso com a roda girando, velho. E aqui também chama atenção, né? É um motorzinho BX. Motorzinho a ar de Fusca. Motor de Fusca. A ar. E são poucos. Normalmente a galera tira já migra pro APzão, né, mano? É isso aí que eu quis continuar, né, cara? É o diferencial dele, né? Sim, já quis manter mesmo a originalidade dele do motor. É. Carburaçãozinha dupla. Carburação dupla, né? 1600, dupla carburação. É doido, é isso, rapaziada. Isso aqui que manteve a originalidade do carro e só fez a modificação esteticamente ali. Deu uma baixadinha nele aí, né? Na fixazinha. Tá na fixa? Na fixazinha. Rapaz. Mas... muito trampo pra chegar nessa altura aí, mano. O que teve que fazer? Não, uns cortezinhos. Uns cortezinhos de leve ali, velho. Arrancar uma caixa, umas coisinhas. Nossa, uma caixa, olha aqui, rapaziada. Ele faz aqui, ó. Ele até mostrou aqui, ó. Em obras, né? Ele vai fazendo aos poucos, né? Tudo artesanal, né? Praticamente, é, mano. Tudo
E aquela terapia, chega do trampo ali e agarra no carro. Você é doido, filho. Você é louco, olha como ficou, velho. Um padrão, hein? E a pintura dele é original ainda. Original ainda. Original. Rapaz, olha aí, que top. Porque você vê o fundo que o original é vermelho, né? É. Lixadinho sim, logo vem dando uns retoquezinhos, hein? Você é louco, esse aqui rouba a cena pro onde faz, hein, rapaz? Valeu, Bonatinho. Você é louco, o carro é top, mano. E é os guri. Os meninos da de arrasto, né, mano? Você é doido, olha aí. Esse topetezinho também aqui é o charme, né, mano? Você é louco, olha isso. Bagulho aberto. Tem como chamar atenção, né? Você é louco. Olha isso aqui. Roda. O menino é ruim. Olha os meninos aí. Olha os meninos aí. É tchauzinho aí, seu. Saiu na telinha do Bonato. Mano, acho que é isso aí, né? Se você não mostrar mais alguma coisa, é só tudo isso aí, né, só mano? Isso aí. Cê é louco, rapaziada. Aí, tem coisa aqui, hein, rapaziada. Ó. É que não acompanhou o passo a passo, a interna também. Você fez tudo também, praticamente meio que na cor do carro ali, o painel, tudo. Tem no rolinho? No rolinho? Rapaz! Tudo no rolinho? Rapaz, o couro de porta tudo. Você é louco, rapaz. Aí. O bagulho é a nostalgia mesmo, aí, ó. Tudo no padrão, você é louco, mano. Isso aqui não tem tempo ruim, não, né? Não pode ter, né, Bonatinho? Não passa vontade, não. Deu vontade na cabeça, vontade. A ideia já faz, filho. Você é desde louco. Que não custe caro, não morre, né, demais. Tudo pra baratear ali, mano, você é louco. E o bagulho fica top e funcional, né, mano? Ah, cê é louco. Diferencia, né? É. E da rodagem, né? Vai pra rodagem com ele rodando, né? De guincho não, né? Não, aí... Não é na plataforma não, né? Não. Ele vai na rodagem. Vai rodando, vai e volta. Cê é louco, olha isso até aí. Até Deus abençoar, né? Vai e volta rodando. Vai e volta, sempre vai, né? Cê é louco. Tem que fazer manutençãozinha preventiva, é, né? Que... Sempre tem que manter em dia, né? É. Porque nem pode... sabe, tem rodadezinha ali, sempre tem alguns imprevistos, um mas... Um bichinho, outro tem que sempre fazer. Tem, mas... Nós que anda um pouquinho mais, como se diz... Rebaixo o carro é sim, complicado, né? É. Essas rodovias nossas não ajudam. Isso é verdade, mano. Mas é Deus tudo... sempre abençoa, com né? Com certeza. Aí dê a volta e qualquer BOzinho, nada que não consiga resolver, não, né, mano? É. Pra poder ir embora. Também se não tiver um BOzinho, né? Não tem história é, pra contar. É, não tem história pra contar. Na hora dá um nervoso, mas depois dá risada depois que aconteceu, risada, né, mano? Não tem coisa, é louco, mas é isso, mano. Que carro top, rapaziada. E o menino é lá de Minas, de Ouro Fino, né, mano? Ouro Fino Minas tá... Gerais. Isso é louco. Ele tá em todos os rolês da região, rapaziada. A região do chão tá na rodagem. Olha, você entendeu o que eu tô falando mesmo. Olha isso. DXão. Top. Ele sem retrovisor aqui é o... Saiu o original sem retrovisor? Original sem retrovisor daquele lado. Nessa época aí foi sem, hein? Você é louco. Gatão de boneca! Os caras aí. Olha aí. Beleza? Então é isso aí, né? Não só tudo isso aí. Valeu, obrigado, Bruno. Só agradeço pela oportunidade. É louco. Eu agradeço, tá dando oportunidade de tá gravando. Isso é louco. Fazia tempo que era pra estar gravando, né? Só promessa e nada, né, mano? Aí. Tá difícil. Tá difícil. E hoje saiu. Então é isso aí. Então é isso aí, galera. Gostou desse vídeo, já sabe. Já se inscreve, deixa o like e até o próximo vídeo.